Kavana. Kavana. Introspecção. Um grande mestre da Hokmat Nistar Torá, da Kabbalah, costumava dizer: a mitzvah bli kavana ke guf bli neshama. Mitzvah bli kavana ke guf bli neshama. Um preceito, a prática de um preceito da Torá sem introspecção, sem interiorização, sem meditação, é o mesmo que um corpo sem alma, mecanicamente. Então tudo deve ser feito com introspecção. A introspecção pela manhã, ela é uma bênção. Introspecção pela manhã, que quando nós permitimos a introspecção pela manhã, quando nós sentamos para meditar, para fazer a nossa kavanot, plural de kavaná, plural hebraico da palavra kavaná, nós nos conectamos com a nossa alma, e a nossa alma nos dá tudo, absolutamente tudo, e o dia vai ser melhor, tudo vai correr melhor, porque nós estamos conectados com a nossa própria luz. Nós chamamos isso em Kabbalah de Or Penimi, né? Or Penimi, que é a nossa luz interior. Então não tem nada melhor, né? Ana Beko. Melhor kavaná que nós podemos fazer pela manhã. Essa é a melhor kavaná que nós podemos fazer pela manhã. Depois nós estudamos, porque não basta recitar a prece,
Nós precisamos penetrar os seus segredos, precisamos penetrar os seus mistérios, porque assim as letras falam conosco, porque as letras do alfabeto hebraico são entidades vivas. Elas falam conosco e a nossa alma conversa com elas. E assim os mistérios da sabedoria nos são revelados, né? Então, nós precisamos, além de praticar Kavaná, nós precisamos também, né, nos dedicarmos a estudar as letras, né, os segredos interiores que estão nesta prece maravilhosa que é o Anabecoa. Anabecoa. Hazai lá para todos nós, um dia excelente, com muitas realizações espirituais, e as realizações espirituais manifestam, né, as realizações do mundo físico. Mas tudo começa com Kavaná, tudo começa com introspecção. Nós vemos no interior, né, e manifestamos no exterior, né? Então, 20 minutinhos de Kavaná pela manhã são uma bênção. Bom dia a todos. Metatron, Metatron.
Akadosh Baruch Hu. Adonai Tzevaot Melochot.